Mentira. Olha, gente, ó. Isso aqui, ó. Encontrei lá no Rio, ó. Olha que lindo. Ó, um pedrinho de rio. Ó, isso aqui, ó. Tudo que eu botei no aquário do meu irmão, ó. Ou senão faz isso aqui pra uma própria aquário tipo assim, de rio. Aquário de rio ser top. Gente, não liga. Mas eu tenho muito esse computador. Ó. Tem uma caixa térmica. Como os youtubers. Uma caixa térmica. Em vez de eu ter peixe ou outra coisa. Tem uma régua. Que eu medo o tamanho do peixe. Se ele tá muito gordo. Essas coisas. E esse aqui, esse garotão aqui, tem 12 comprimentos. Por 12 não. É 14, 15 de comprimento, de altura. Isso aqui, ó. Sabe pra que isso? Isso aqui no futuro, gente. Isso aqui eu vou criar camarão. Nunca nada fazer. Minha irmã gosta de camarão, meu pai gosta. E eles, como são meu irmão, não podem ter alergia. Aí, sabe o que eu fazer? Hoje meu irmão fala, tu tem vontade de comer um camarão fritinho, vou pescar com ele. Aí eu vou lá, pego essa caixa que deve ter 1 quilo, menos. Tampo aqui, pego os peixinhos assim mais redondos, que eu não vou instalar logo. E botar os camarões que eu quero, grande. E trazer eles lá. E reproduzi-los. E deixar lá pra minha família comer, pra gente pescar. Pra gente sempre ter isso. Mas um peixe que eu vou mostrar pra você, nossa, esse peixe é incrível. Só que eu sempre quis ter ele de novo. Você conhece aquele mussum, gente? Peixe mussum. Esse peixe é magnífico, gente. Ele é manso, dócil, inteligente pra caramba. Se pegando pequenininho ou grandinho, ele se adapta bem. Mas pequenininho não morre tão fácil, porque ele se acostuma. Mas esse bichinho, rapaz, é muito legalzinho. Adoro ele. Eu sempre quis ter ele de novo. Gente, tamo junto, rapaz. E tem mussum. Clica no like. E quem tem o marobá, outros peixes, clica no like pra poder eu receber. Gente, logo vou reproduzir marobá, hein? Primeira reprodução do marobá aqui. Eu posto no nosso canal, hein? Não é meu canal, não é nosso. É nosso canal. É de vocês também. E rapaz, não depende de mim, não. Depende de vocês me ajudarem. Se vocês me ajudarem, eu vou ajudar vocês também. Então você já pode explodir, olha, de like aqui no nosso canal. E se inscrever. E também ativar o sininho, porque vocês têm que ajudar o canal de Maicon Mundo dos Aquários. E também ajuda o meu canal, que é Letícia Mundo Rosa, que eu vou pôr aqui na descrição. Então, gente, foi isso. Espero que vocês gostaram. Se vocês gostaram, já deixe o seu like. E tchau. E Maicon, dá um tchau aí, né? Tchau, galera. Então, um like, galera. E inscreva no meu canal. Sério, eu quero bater 1 milhão de inscritos.